time da Liquid penou pra rounds de TR. Vamos ver agora. Fazer o pisto é sempre importante. 1x2, tá tudo na mão do homem. É. Quê? Ai, a Smoke caiu, a Smoke caiu. Ai. Nossa, olha onde tá a marmita. O cara saiu. Ai, vai embora logo, velho. Vai embora logo. Ah, ele sacou. Ele sacou. Ele sacou. Ele sabe. Ele já leu. Ele já leu. Ele não leu. Ele já leu. Beleza! Que beleza! Hoje tem clutch do professor. Tá aí, hein? Porra! Meu amigo, 3 de HP, olha o que ele fez, velho. Olha o que ele fez.